Vamos de Aerosmith, olha o de Aerosmith, ó. Voltou o quadro de Aerosmith, hein? Salve, salve galera, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. Estou com mais um jogo das finais da NBA. Mais um jogo das finais nos playoffs da NBA contra o Kyrie Irving, contra o Cleveland Cavaliers. No último vídeo, vencemos em Cleveland, vencemos em Ohio, na casa do LeBron, né? Mas não custa lembrar, o LeBron James não está lá no Cleveland, aqui na minha série. LeBron James é jogador do Sacramento Kings. Então, vamos dar uma adiantada aqui, 2-1 na série, vamos ver se a gente abre 3 logo. Dando uma olhada aqui, olha aí, tá 2-1 então pro Minnesota. Se vencermos agora, abrimos 3-1 e a série volta para Minnesota para o quinto jogo, né? Então, vamos lá, o quarto jogo, eu vou colocar aqui outros uniformes, né, para não ficar muito chato. Eu joguei nos uniformes principais muitas vezes, vou colocar aqui também outro uniforme do Cleveland. Deixa eu ver aqui qual o carro. O Cleveland tem muito uniformes, cara. Vou botar esse aqui, vai. Bora pro jogo. É isso aí, então. Mais imagens de Cleveland, mais imagens da NBA. Final da NBA, CJ versus Kyrie Irving. Não poderia ser outra, né? Quer dizer, poderia ser outro time, né? Mas é uma batalha entre CJ e Kyrie Irving, é tudo que eu queria, né? Kyrie Irving aí, um excelente jogador, bem parecido com o CJ no estilo de jogo. Parte pra cima deles, 2-1 na série, vamos abrir logo 3-1 e ser campeão, que é o que a gente quer, o nosso objetivo. A bola vai subir e vamos para mais um jogo. Por aí, isso, Vonley. Irving, calma, a parede aqui. Boa, Vonley. Não, Vonley. Olha o Wiggins. Meu Deus, que visão de jogo, hein? Aqui dá o defense. Peguei. Não. Deu aro. Boa. Vôlei. Wiggins. Rapidinho, Wiggins. Calma, Wiggins. Vou chegar. Vem comigo. Wiggins. Não, Wiggins. Isso, garoto. Então, pra três. Calma. Não abre essa bola assim. Não, vou pegar. Peguei. Não peguei. Desculpa, treinador. Wiggins. Calma. Wiggins. Isso, garoto. Fake. Segura. Towns. Bora. Towns. Ele é sempre bloqueado nessas bolas. Ainda bem que deu certo. Calma. Proteção. Hill. Ai, não acredito nisso. Não. Achei que ele ia pegar. Towns. Estoquei. Vou abrir aqui. Vem. Estoquei. Isso, garoto. Fake. Segura. Vou passar aqui. Corre atrás, Irving. Gobert. Vai, Gobert. Ai, não. Ai, não acredito, cara. O que aconteceu ali, mano? Não. Corre lá. Isso. Todo mundo em um. Cada um em um. Não. Ué. Ah, gente. Ah, não. Lockdown no final do primeiro quarto, hein? Lockdown defense. Vamos roubar essa bola, ó. Se liga. Opa! Pirulito roubado! A reversa quase que ele me bloqueou, cara. Olha só. Quase que ele me bloqueou. Boa, garoto. Rebote é meu. Vambora. Olha a bola lá, ó. No cross. Calma, cross. Vamos encostar aqui. Pra três. Vem. Vamos pra três. Pra três! Fica nele, Pérez. Corre lá, Vonley. Fica no Kevin Love. Fica no Kevin Love, Vonley. Ô, Vonley. Calma, não, mão na cara. Ai, velho, não acredito nisso.
Vamos, vem, Kroos. Ô, Pérez, tava sozinho. Ah, rebote. Falta. Porra, mano, tava sozinho, velho. Vocês estão forçante hoje, hein? Calma, tio. Vamos com calma que a gente vai ganhar esse jogo. Vamos com calma que a gente vai ganhar. Tá todo mundo. Olha o Irving, ó. Deixa ele vir que eu vou pegar ele, ó. Ó. Não. Ah, J.R. Smith. Ai, tá errada essa marcação. Calma. Deixa com ele. Pega a parede aqui pra mim. Pega a parede aqui. Isso, vamos pra dentro. Vamos dentro. Vem pro meu pôster, Kevin Love. Vem pro meu pôster. Matei o amor. Eu matei o amor. Olha isso, cara. Vem pro meu pôster da final da NBA, Kevin Love. Posterize pra cima dele. Vou roubar essa bola. Não. J.R. Smith, fica nele, estoquei. Cola nele, estoquei. Isso, garoto. Cola nele, estoquei. Ah, mano, ele ficou olhando, velho. Isso. Pula lá. Isso, estoquei. Rebote, excelente. Vambora, rapidinho. Estoquei. Você sabe, né? Isso, na hora certa, estoquei. Pra três. Que bola. Cada um em um. Os caras não conseguem manter a marcação por muito tempo, tá ligado? Eles se perdem. Quando os caras começam a se mexer, eles perdem o foco, mano, na defesa, sei lá. Boa, Stuckey! Pirulito roubado, vem! Vambora. Stuckey! Meu Deus, tá jogando bem o garoto, hein? Olha! Aro! Tá forçando. Kyrie tá forçando. Não tá conseguindo achar espaço. Tá forçando as jogadas. Vem comigo, Wiggins. Isso, Wiggins. Olha o passe no Towns. Ai, Towns. Ele é sempre bloqueado. Cola nele. Corre lá, Wiggins. Fica nele. Fica no Salomon Hill. Wiggins. Cola. Isso, Wiggins. Cola nele. Cada um em um. Olha o Irving tentando fugir. Que safadinho. Cheguei. Ai, mano do céu. Que bola foi essa? Faz a parede aqui pra mim. Gobert. Isso, Gobert. Bate na massa. Vai, Gobert. Excelente, garoto. Vamos, J.R. Smith. Olha o J.R. Smith, ó. Voltou o quadro do J.R. Smith, hein? Vamos lá, lateral bola. Então, bola nossa, não tem nada a ver com isso, hein? Vem comigo aqui. Calma. Pro outro lado. Se mexe, time! Caiu. Tive que forçar aqui, né? Caiu. Oi, Pérez. Não, Pérez. Espera, Pérez. A parede pra mim aqui, vem. Isso, Lavoy. Vai, Lavoy. Lavoy Allen. Mais dois pontos. Parede pra mim, Lavoy. Lavoy. Ai, não deu certo, velho. Calma. Peguei. First team ao defense. Aqui não. Vambora, Pekovic. Não, a Pekovic. Ai, velho, não acredito. O que tu fez, cara? Não viram o CJ passar. Contra-ataque foi rápido, gostei de ver. Parede aqui pra mim, vem. Isso. Towns. Baixa na massa. Towns. Cidades. Deixa ele vir. Fim de papo no terceiro quarto. 84-82. Jogo equilibrado. Vamos entrar no último quarto com as coisas praticamente empatadas aqui. Olha esse posterize no Kevin Love. Eu matei o amor. Esse posterize no Kevin Love. Meu Deus. Vamos voltando então pro último quarto do quarto jogo. Olha aí, ó. Os banners levantados ali em Cleveland. Vambora. Ai, comecei no banco, professor. Que isso? Voltei no meio do último quarto. Olha como é que está.
abrimos 10 pontos de vantagem. Que maravilha, hein? Stucky. Vem, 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 Stucky. Isso, garoto. No giro, já foi. Oh! Aí não dá, né? O giro, cara, o giro no TK16 é extremamente apelão, né? Calma, Irving. Não, não, não. Tá sozinho. Deu aro. Que beleza. Vamos, Wiggins. Wiggins, vou abrir aqui. Isso, Wiggins. Abre aqui na esquerda. Parede pra mim. Vonley. Vonley. Corre lá. Vonley. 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 Que homem. Que homem. Isso, estou aqui. Vem, Wiggins. Trabalha, trabalhou, Wiggins. Trabalhou, Wiggins. Vem comigo aqui, ó. Vamos pra três. Ai, não. Já tava pronto pra gritar, velho. Não acredito. J.R. Smith. J.R. Smith. J.R. Smith. Segura ele. Não, não, não. Suruba, suruba. Ai, velho, caiu a bola, caiu. Bom, pedido de tempo aqui, o menino Cleveland está conseguindo chegar um pouco no placar, então tem que começar a concentrar mais aqui. 107 a 97, tem que concentrar porque as bolas começaram a cair muito para eles, né? Mas o time está mantendo o ritmo no ataque. Eu? As coxinhas aqui que eu vou pegar. Isso, fica nele. J.R. Smith, fica nele, estou aqui. Cola nele, estou aqui. Cola nele, estou aqui. Deixa ele sair, não. Não, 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 não. Sai, sai, sai. Ai, não, não, não. Pega ele. Ai, velho. Fiquei numa parede. Olha, estou aqui, estou aqui. Vem, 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 estou aqui. Isso, garoto. Vambora, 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 vambora. Oh! Irving. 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 Corre atrás. Calma. Oh, no giro. No giro. Não. Vone. Stucky, Stucky, ai, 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 vai estourar na minha mão, vai estourar na minha mão, Stucky! Que homem! Calma, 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 não, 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 segura, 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 trabalha a bola, trabalha a bola, vamos gastar esse relógio aqui, me dá o isolation, me dá o isolation com ele, vamos lá, vamos pra cima dele, oh, crossover, crossover! Quem é mais vibrador? Quem é mais vibrador? Pra cima do Kyrie Irving, pedido de tempo. 113 a 103 no quarto jogo da final da NBA. Ah, fui pro banco, mano. Tava esperando isso já. Fui pro banco, o jogo vai sendo do Minnesota por 10 pontos. Olha o Wiggins aqui do meu lado, monstro. Olha o Gobert ali. Stucky, Towns, Vonley, tá todo mundo aqui. Fim de papo. Fim de papo e é vitória do Minnesota. Segunda vitória, terceira vitória seguida em cima... Não, terceira não, a segunda realmente, né? A segunda vitória seguida em cima do time do Cleveland. Em Cleveland. Abrindo 3-1 na série em cima do Kai Irving. Vamos voltar agora para Minneapolis, para nossa casa em Minnesota. E se vencermos lá, já era, né? E eu sei, cara, nos últimos vídeos aí, tem um cara que perguntou, falou, né? Que eu tô jogando fácil. Cara, 2.00 ali, ó, significa que tá na última dificuldade. É que eu jogo isso aqui há muito tempo. Vem, porra! É 37 anos, caralho! E, cara, não tem como, né, mano? Não tem como. E chega na final, eu fico como, né? Eu fico como? Querendo jogar. Bora. Bora! Hora do show, porra! Vamos lá, então, dar uma olhada aqui na box, ó. 26 pontos pro Kai Irving, 22 pro Kevin Love. Eu falei no último vídeo, né? Esse time chegou na final por causa disso, cara. O Kevin Love e Kai Irving mantendo 25 pontos de média. E por isso que eles chegaram nas finais, né, cara? Porque se você pegar o time do Kyrie Irving, não, o time do Cleveland, né? É um time, cara, mas, como eu falei, Gortat, Varejão, J.R. Smith, Solomon Hill. Cara, esse time não tem como, não tem condição de chegar na final, sinceramente. Bom, 15 pro Cross, 15 pro Towns, 12 pro Wiggins. O Wiggins não jogou tão bem hoje, né? Ele não errou muito, mas ele não forçou tanto o jogo hoje. O jogo hoje deu uma fluida gostosa, hein? Galera, é isso então. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Não esqueçam de fazer aquela avaliação de sempre com o seu like. Aí clique na mãozinha para apoiar o crescimento. E assim você garante que venha sempre mais vídeos para vocês, beleza? Não esqueça também de deixar o seu comentário. Nos vemos no próximo jogo, que pode ser do título, hein? Então fica ligado dentro de casa. Valeu e fui!